Bom dia! Isto é o segundo dia aqui em Roma. Vocês já podem ter visto pelas gravações de ontem, que ontem não foi um dia muito interessante, digamos assim, porque nós já tínhamos chegado tarde a Roma. No dia de hoje nós acordamos bem cedinho e viemos cedo aqui à Fontana di Trevi, que vocês também já puderam ter visto pelas filmagens. Nós chegamos aqui perto das 8:30 da manhã e mesmo assim já tem algumas pessoas. Mas a minha dica é que vocês venham cedo, porque se vocês vierem assim à meia da tarde ou assim, é sempre muito mais pessoas, é muito mais difícil de tirar a fotografia. É bonita, eu pelo menos achei que teria, por exemplo, muito mais água a correr. E não sei se conseguiram ver pelo vídeo, mas realmente a água era pouca. Entretanto, logo de manhã, eles também costumam tirar as moedas que as pessoas costumam atirar para a fonte. E neste momento vamos a caminho da Praça de Espanha, portanto, vamos lá ver como é que vai ser. Também é um dos sítios em que as pessoas, em que há mais aglomerado de pessoas, e portanto também vamos ir cedo para ver se conseguimos umas fotos fixe. Portanto, já volto a contactar com vocês. Onde é que estamos, Ritinha? Estamos na Praça de Espanha, a adorar agora. Hoje está a ser top. Yeah, hoje está a ser hoje top. Vale a pena vir a Roma. Pronto, então valia. Mas já, yeah, como vocês podem ver ali atrás, temos os Spanish Steps, ou seja, os graus espanhóis, digamos assim. E lá em cima conseguem ver a igreja. E a esta hora são 9:15 e já tem muita gente aqui. Como vocês conseguem ver, nós queríamos vir cedo para apanhar pouca gente, mas não aconteceu. Portanto, esta parte de Roma, a parte mais antiga, é aquela parte que vale sem dúvida a pena ver. Hoje está a valer sem dúvida nenhuma a pena. Nós acabamos de chegar aqui ao Coliseu e basicamente foi uma dor de cabeça para entrarmos aqui dentro, porque nós já tínhamos os bilhetes comprados, mas depois supostamente tínhamos que ir para uma fila para recolhê-los, quando na verdade nós só tínhamos que entrar na fila e recolher os bilhetes lá dentro. Os bilhetes que compramos foi os da Cop Culture, portanto é esses que eu recomendo, porque é muito mais fácil de entrar. Se vocês já souberem como é que têm que entrar no Coliseu, nós não sabíamos, por isso é que andamos aqui como vá bolas de ping-pong de um lado para o outro a perguntar às pessoas onde é que tínhamos de recolher os bilhetes. Não sei se vale os 12€ para entrar, se bem que nos 12€ do bilhete já inclui o Monte Palatino e o Fórum Romano, portanto por aí se calhar vale os 12€, mas pronto, nós agora provavelmente vamos almoçar e só depois disso é que vamos então fazer o Monte Palatino e o Fórum Romano, e depois durante a tarde vamos ver o resto das coisinhas que temos no nosso itinerário e vocês vão acompanhando. Thank you.
Bem pessoal, nós acabamos de subir aqui ao monumento Emanuel Vitoriano II e esta é a vista que vocês conseguem ter. Nós pagamos 2€ porque temos menos de 25 anos e vale completamente a pena. Se for um bilhete inteiro são 10€, o único problema é que está a chuviscar, mas vocês conseguem ver a vista e é incrível. Vocês conseguem ver Roma quase 360 graus. Portanto, vale mesmo muito a pena. Nós acabamos de chegar a Tivoli, que fica a 1h20 mais ou menos de Roma. Nós éramos suposto termos apanhado o comboio das 8h57, no entanto nós saímos as horas de casa e chegamos aqui há bocadinho. Vamos apanhar o comboio depois das 2 da tarde e viemos só visitar aqui esta vila de Vieste, que pelas fotos parece bonita, portanto vamos lá ver. E vou-vos mostrando por aqui como é esta vila. Oi pessoal, hoje então é domingo, dia 28, e nós decidimos vir ao Vaticano, tendo em conta que tanto os museus como a Capela Sistina era de graça. Como vocês podem ver, nós agora estamos na Piazza de São Pietro. Nós chegamos ao Vaticano por volta das 20 para as 10 da manhã e só conseguimos entrar às 11h15. O Papa aparece aos domingos aqui na praça ao meio-dia, portanto tivemos que ver os museus e a Capela Sistina a correr. Tem muita gente para ver o Papa, nós nem sequer conseguimos ver muito bem. Portanto, se vocês quiserem mesmo ver o Papa, venham muito mais cedo para arranjar lugar, porque a praça fica completamente cheia e não dá para ver. Nós agora queríamos entrar na Basílica, ali atrás, mas a fila está enorme, porque para entrar na Basílica é de graça e depois vocês podem entrar ou subir à cúpula pelas escadas ou pelo elevador, mas a fila está mesmo enorme. E portanto nós não sabemos como é que vamos fazer. Também já está na hora do almoço, portanto não sei se vamos almoçar primeiro e depois voltar aqui se a fila estiver um bocadinho mais pequena. Não filmei nos museus porque pensei que não daria para filmar e também estava muita gente, portanto não dava. E depois na Capela Sistina não dá mesmo nem para filmar nem tirar fotografias, portanto... Alô! E pronto, nós vamos ver o que é que vamos fazer, se calhar vamos almoçar primeiro
e portanto amanhã de hoje é, foi assim, foi aqui no Vaticano e portanto não há tanta, tanta filmagem como isso, porque realmente era impossível com tanta gente estar a filmar lá dentro do museu. Give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. Eu estava aqui a editar o vlog de Roma e dei conta de que eu não tinha terminado este vlog em Roma. O último clipe que vocês viram foi dos Jardins Borghese e a razão pela qual não há muito mais conteúdo do último dia em Roma é porque estava a chover muito e nós andamos praticamente na rua esse dia todo. Cada uma de nós teve que comprar um guarda-chuva no último dia porque realmente não dava para estar na rua sem guarda-chuva e nós nem sequer tínhamos casacos de chuva porque achávamos que não ia chover nesse dia. E portanto nós de manhã fomos aos Jardins Borghese, depois o que fizemos foi almoçar no Mac e depois basicamente fomos às compras e nós ficámos mais ou menos até a hora do jantar e depois do jantar fomos logo para casa porque também tínhamos as malas para fazer e isso tudo. E no dia a seguir, que era o dia que íamos embora, nós tivemos que nos levantar às 4h30 da manhã para apanhar o voo das 6. Ao editar todo o resto das filmagens, eu percebi que não tinha acabado o vlog e portanto decidi terminar então o vlog para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esta viagem que nós fizemos a Roma. E não se esqueçam de deixar um grande gosto se gostaram deste vídeo ou se gostam deste tipo de vídeos aqui no canal. Não se esqueçam de subscrever aqui em baixo se ainda não o fizeram e de ativar as notificações para não perderem nenhum conteúdo. E eu vejo no próximo vídeo. Tchau!